Amém, crianças? Nesse momento, nós vamos abrir as nossas Bíblias. A Bíblia é a palavra de Deus. É como um livro de receitas que vem com um monte de receitas gostosas. Tem receitas até que não parecem ser gostosas e não são mesmo. Porque nem tudo é alegria, não. Não, tem história que não tem final feliz. Mas na grande maioria dessas histórias que não tem final feliz, crianças, é porque alguém descumpriu alguma regra, fez alguma coisa errada. E hoje eu quero te convidar a pegar a sua Bíblia. B-I-B-L-A é o livro do meu Deus. Eu tenho no meu coração B-I-B-L-I-A, Bíblia. A Bíblia nos fala sobre um texto muito importante, uma história linda. Uma história, deixa eu ver aqui, de suspense. Uma história que às vezes causa até medo, não é verdade, Bebel? Chega pra cá. Essa história se encontra no livro de Lucas. Lucas, capítulo 8, versículo 22. E diz bem assim, crianças. E aconteceu que... num daqueles dias, entrou num barco com seus discípulos. Quem que entrou no barco com os discípulos? Ele quem? Jesus. E entrou no barco com os seus discípulos e disse-lhes: passemos para outra banda, lá para o outro lado do lago. Shua, shua. E lá eles partiram. Eu não sei como é que era esse barco, sei lá, se tinha uma vela ou não. Ah, a Bíblia nos conta, imagine só. Mas continua dizendo assim: e navegando, todos eles adormeceram. Adormeceram e sobreveio. Veio então uma tempestade de vento no lago. E o barco enchia-se de água, e estando eles em perigo, aconteceu algo. Chegando-se a ele, despertaram dizendo: mestre, mestre, mestre. Vocês querem saber ao certo como foi essa história? A história é assim. A Bíblia nos diz assim que Jesus estava com seus discípulos, crianças, e ele disse assim: discípulos, venham aqui, amigos. Oh, oh my God. Os discípulos estavam ali com Jesus, Jesus com os discípulos, e Jesus disse: entremos no barco. E no barco eles entraram. Se tem barco, eu também tenho um barco. Vem aqui, tia Sarinha. Que maravilha, tia Sarinha. Nossa, que barco bonito, tem até peixe. Até me faz lembrar daquela outra história com os discípulos. Não, mas não é essa história que eu vou contar. Então, o barco estava ali, os discípulos entraram. Entraram no barco e foram para o outro lado do lago. E lá no lago, a água batia suave. Um vento calmo, chua, chua. A água batia no barco. Mas a Bíblia nos conta, crianças, que logo eles dormiram. Imagine só, se fosse eu no meio daquele aguaceiro todo, ui, eu ia ficar tremendo. Eu tenho tanto medo, ui, eu tenho medo de água, tia. Ai, você acredita que se eu ficar debaixo do chuveiro eu já começo? Blum, blum, blum. Ai, eu tenho medo. Eu não sei nadar, tia. Sabe nadar? Não sabe. Ih, tia, toca aqui. É nós duas que não sabe. Mas quem sabe nadar é legal, não é? Ah, eu sei, Bebel. Você aprendeu a nadar. Então vem cá, Bebel. Você vai nos salvar, Bebel. Bebel, preste só atenção no que aconteceu. A Bíblia diz assim, meninos e meninas, que de repente todos começaram a dormir. Olha, não tinha essa música lá não, viu gente? Mas quem vai dormir sou eu. De repente, eles dormindo, pode continuar.
começou um pinguinho aqui e acolá. Se vocês aí em casa testarem, um dedinho, plink, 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 faz um som. Dois dedinhos juntos, plink, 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 faz outro som. Mais três dedinhos, plink, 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 vai aumentando. Mais quatro dedinhos, plink, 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 cinco dedinhos e vai, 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 vai. Isso, eu sei que tá fazendo muito barulho aí. Foi assim a tempestade que veio. De repente começou... uma grande tempestade. E essa tempestade balançava o barco pra lá, balançava o barco pra cá. Balança, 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 balança. E o barco balançava, Bebel, pra todos os lados. De repente os discípulos começaram a gritar: nós vamos morrer. Nos socorre, nós vamos morrer. Olha só como os discípulos estavam desesperados. Eles olhavam para o céu e se perguntavam, como pode? Essa chuva, essa tempestade veio do nada. Nós estávamos aqui do outro lado do lago e de repente, oh my God, nós vamos morrer. E lá do outro lado do barco, crianças, estava quem? Estava quem? Estava quem, Bebel? Estava quem? Quem será? Quem? Jesus. Eles continuaram: socorro! Nós vamos morrer! E de repente diz na palavra de Deus que Jesus, o verdadeiro super-herói, aquele que nesse ano nós estamos comemorando e ensinando que ele é uma escola viva, uma escola. Jesus é o nosso mestre. Mestre, a Bíblia diz que esse mestre se levanta, e quando ele levantou, crianças, sabe o que foi que aconteceu? A Bíblia diz assim, crianças, que enquanto aqueles discípulos estavam chorando, desesperados, pensando que iam morrer, olha só o que aconteceu. A Bíblia diz assim, que no meio de todo aquele temporal, os discípulos desesperados, começaram a gritar: Jesus, o Mestre Jesus, se levanta. Estava dormindo também. E ele faz algo bem assim, ó. Estende as suas mãos. Os discípulos diz: mestre, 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 nós vamos morrer, mestre. Jesus então estende a sua mão bem alto, mas bem alto, e diz bem assim: quando Jesus estendeu a sua mão, quando ele estendeu a sua mão para mim, estávamos num barco, perdidos no meio do mar, desesperados. Ai, nós vamos morrer. Quando Jesus estendeu suas mãos para mim. Continua, tio. E sabe de uma coisa, crianças? Jesus então estende as mãos bem alto. É esse Jesus que, mesmo agora grande, lá no passado, ainda criança, já fazia milagres, já falava do amor de Deus no meio dos doutores e de uma multidão. Ele mesmo estendeu a mão e disse assim: acalma a tempestade, acalma-te, mar.
E aquela grande tempestade que batia no barco, entrava água, e eles pensavam que iriam afundar e morrer. A tempestade foi embora. E os discípulos olharam para Jesus com os olhos gigantes, assim que nem os meus, e de boca aberta, disseram: quem é este que até o vento, o mar e tudo lhe obedece? E eu tenho algo para dizer para vocês, crianças. Esse que até o vento, o mar, pessoas, o mundo inteiro, a Bíblia diz que até os animais, até a criação, até as plantas e as flores adoram o nome do Senhor. Todos esses se prostram ao nome dele, a ele. Esse Jesus pode te tocar aí em casa também. Ah, tia, eu estou tão triste. É porque eu fiz uma coisa muito feia aí, meu pai me colocou de castigo, minha mãe também, ou então... Ô, tia, é porque assim, eu não estou entendendo a matéria que a tia está mandando lá para mim no computador, está tudo tão difícil, minha cabeça não está entendendo. Ô, tia, sabe o que, que é? É porque o meu coração está tão triste, eu não sei o que, que é que está dentro dele. Jesus quer entrar no seu coração agora. E diz na palavra de Deus que além de entrar no seu coração, ele quer fazer morada. E fazer morada, fazer morada. A Bíblia diz que ele quer entrar no seu coração, porque um dia o nosso Deus planejou algo especial para mim, para você. É? Jovens, adultos, adolescentes e crianças também. Ei, crianças, a Bíblia diz assim, que Deus um dia disse lá no começo de tudo, quando o pecado entrou no mundo por desobediência de Adão e Eva, por comerem de um fruto que não podia, como eles se arrependeram. A Bíblia diz assim que Deus falou: hoje eu prometo que vou enviar alguém que vai livrar o mundo inteiro de todo o seu mal. Mas é necessário fazer uma coisa, porque esse alguém está preparando um lugar. E esse lugar é lugar de glória. A Bíblia diz que neste lugar é lugar de alegria. Lá não vai ter dor, lá não vai ter morte, lá não vai ter tristeza, lá ninguém vai pegar vírus nenhum, lá não vai ter morte, não vamos precisar chorar por alguém que nós amamos tanto e perdemos, não vamos precisar chorar e nem sentir dor, lá não vai ter remédio, não vai ter dor, não vai ter morte, não vai ter doença, crianças. A Bíblia diz que lá neste lugar é lugar de alegria, onde a gente vai adorar o nome do Senhor Jesus, dizendo aleluia, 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 aleluia. E sabe de uma coisa? A Bíblia diz assim que lá nós vamos chegar e vai ter o que? Ruas de ouro e de cristal. Na Bíblia diz que lá nós teremos mansões celestiais. E lá neste lugar, crianças, ei, presta atenção, nós vamos estar do ladinho de Deus. Jesus vai nos ver. Ele lembra, ele conhece a cada um de nós. E aqueles que aceitarem a Jesus Cristo como Salvador. Mas todos os dias. Ai, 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 ai. É isso que o pecado faz com a gente. É. No começo até parece ser legal, gostoso, bom. Mas no fim de tudo a Bíblia diz que é morte. Romanos 3:23 diz assim, crianças, que todos nós precisamos de Deus. Tia, eu sou criança, eu também preciso de Deus, preciso de Jesus no meu coração, preciso aceitar a Ele, confessar com a minha boca e com o meu coração? Sim. A Bíblia diz assim, que todos nós precisamos. Então, o que é pecado, tia? Dar chute no colega, beliscão no colega, puxar o cabelo, desobedecer ao papai, desobedecer à mamãe, desobedecer aos mais velhos, aos professores, até o seu pastor. Mas o pastor não é meu parente, não, tia. Eu, hein? Nada a ver. Eu, hein? Para com isso. Realmente, tenho que concordar com você. Tem alguns que realmente o pastor é parente. Eu já tive pastor que era meu parente. Só que esse não é o caso, né, Bebel? A Bíblia diz
que o pastor é o sacerdote da casa de Deus e ele que intercede, cuida de nós, nos aconselha. Devemos obedecer aos nossos pastores também. Todos os dias o inimigo quer roubar o céu de nós. Mas a Bíblia diz que tem uma notícia boa. O sangue de Jesus que foi derramado lá na cruz, Jesus Cristo morreu por nós. Diz a palavra de Deus em João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que enviou seu único filho para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. A Bíblia diz que Jesus morreu. Muitos ainda deixam Jesus morto lá na cruz, crianças, e ficam sofrendo. Não sofra mais não, porque na Bíblia diz assim, crianças, que Jesus morreu pelos nossos pecados, mas no terceiro dia. Eu vou te convidar sim, conta comigo, 1, 2, 3, no terceiro dia Jesus ressuscitou. E quando ele ressuscitou, foi para nos salvar, nos dar a vitória. Mas é necessário você aceitar a Jesus Cristo no seu coração. Tia, o meu pai, mas a minha mãe é da igreja, e eu sei que se eu sou da igreja, eu vou para a igreja com meu pai, com a minha mãe, eu vou pegar na calça do meu pai e eu vou subir. Eu vou subir. Eu vou pegar na saia da minha mãe, que a minha mãe é muito crente, ela louva na igreja, e eu vou subir. Não vai não. A mamãe e o papai confessou com a boca e com o coração. Você também precisa fazer o mesmo. E eu quero te convidar nessa hora. Eu não estou te vendo. Tem só uma câmera aqui na minha frente. E duas amigas de testemunha. E Deus. Deus. Deus, ele está te vendo aonde você estiver, criança. E não é só criança não, adolescente, jovem, adulto que estiver aí assistindo, que estiver adorando a Deus, participando deste culto com a gente, pode nesse momento também aceitar a Jesus. Feche seus olhos. Se você quer aceitar a Jesus e crescer, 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 começar a ler a palavra de Deus, começar a louvar, orar, falar com Deus, jejuar, vir para a casa de Deus, participar dos cultos, aprender mais e mais da palavra dele, esse é o momento. Feche seus olhos. 1, 2, 3. Agora você repete aí na sua casa essa oração com a tia Lê. Senhor Jesus, eu estou aqui e aprendi agora que sou pecador. Não quero ser mais. Senhor Jesus, eu aprendi que o Senhor morreu para me salvar e me perdoar, mas ressuscitou no terceiro dia. Entra agora no meu coração e faz morada dentro dele. Eu quero que o Senhor habite no meu coração, pois quero morar no céu, receber minha coroa, ver o meu nome escrito no livro da vida e te adorar todos os dias da minha vida. Amém, Jesus. Você orou, crianças? Eu não ouvi, mas ele ouviu. E o amor dele é grande, grande, tão grande, grande e profundo. É o amor do nosso Deus. E se você agora entregou seu coração para Jesus, eu quero te convidar. Quero fazer um desafio. Quer permanecer na presença do Senhor Jesus? Então, durante essa semana, vocês vão entrar no canal da Deb TV e nesse vídeo, nesse culto especial, vocês vão escrever e lá nas redes sociais da Alcadeb dizendo: eu aceitei a Jesus. O papai e a mamãe, que é o responsável por esse celular que está aí na mão, então eles vão escrever por você. E eles vão dizer o quanto você sentiu a presença de Deus aí do outro lado. Amém? A Bíblia nos diz assim, que o Senhor Deus nos vê em todo o tempo. Não importa qual é esse tempo, se é de tristeza ou de alegria. Mas importa que o Senhor Deus nos ama, cuida de nós e quer nos ver bem. E um dia, todos nós
irmos morar no céu de luz. Amém, crianças? Agora eu te convido, fica de pé que a gente vai orar para terminar este culto tão especial. Amém? Fica de pé, isso. E nesse momento a gente vai agradecer ao nosso Deus. Ok? Tudo certo? Prontinho? Aí, feche seus olhos mais uma vez. Senhor Jesus, nós queremos te agradecer, Pai, porque eu sei que o Senhor se fez presente neste culto. Hoje nós não temos a casa cheia de crianças, Deus. Hoje nós não temos a casa cheia de obreiros, pastores, famílias. Mas nós temos crianças que adoram a Ti lá do outro lado, Deus. Nós temos crianças que intercedem. Nós temos crianças que louvam. Nós temos crianças que cantam. Nós temos crianças que pulam, que gritam e dizem: Jesus, Jesus, Jesus venceu a morte. Jesus vive e Ele está no meu coração. E não importa, vou adorar em qualquer lugar, não importa não, crianças, mas o Senhor Jesus está te vendo em qualquer lugar. Vai, Deus, vai na casa de cada um neste momento, Pai, abrange e entra no coração de cada criança e que elas possam sentir a Tua presença na vida de cada uma delas. Nós te louvamos e te agradecemos. Amém e amém.